Quinta ao Vivo. Voltamos aqui no terceiro bloco, nosso bate-papo edificante. Quinta ao Vivo, nossos irmãos de Barueri, São Paulo. Irmão Aurélio, irmã Soraya. E eu queria compartilhar aqui, antes de voltar no testemunho, Provérbios 4:23 está escrito: sobretudo o que se deve guardar, guarda o coração. Oh, glória, hein, irmão? O Senhor guardou teu coração, hein? O Senhor guardou teu coração, agora Deus está dizendo, guarda o teu coração, né? Agora guarda esse coração precioso aí. Deus cuidou, fez de tudo, né? Não deixou o diabo usar ninguém, né, para te levar e nem machucar ele, né? Tu vê que se fez de tudo para realmente atrapalhar, né, a tua vida. É claro que a gente sabe que são forças aí energéticas das trevas, enfim, né? A batalha espiritual é grande, é pessoas despreparadas, pessoas que não têm noção do mundo espiritual, né, que não são entregues a Deus, acabam sendo usadas, né, pelas trevas e acabam fazendo, em vez da vontade de Deus, fazendo a vontade do diabo, muitas vezes, né? Por isso que nós temos que vigiar e orar. E a própria palavra diz para todos nós, inclusive para os filhos de Deus, para a gente ficar muito atento, porque nós como vasos, né, como santuários de Deus, Deus espera que a gente venha a nos consagrar e que a gente venha a ser disponível para Ele, ou seja, está alimentado, está entendendo que temos um chamado, que temos um propósito, mas que temos que sim buscar esse recurso, para que esse recurso prevaleça, essa luz venha, nos ilumine, e a gente venha enxergar os nossos defeitos, que é de caráter, que é justamente de pecado que tem na nossa natureza, porque nossa natureza, ela quer, muitas vezes nós queremos fazer o bem, mas o bem que eu quero fazer, eu não consigo, né? Como eu sempre compartilho, e o apóstolo também, no Ministério da Palavra, a gente não ensina uma criança a pecar, mas ela peca. Ninguém ensina uma criança a pecar, mas ela peca. Então isso vem da natureza pecaminosa. Então isso prova que nós precisamos de Deus para nos limpar. E então a própria palavra diz, sobre tudo que se deve guardar, guarda o teu coração, porque dele procedem as fontes da vida, né? E me lembro já de Lucas 6:45 que fala, né? A boca fala do que está cheio o coração. Que está cheio o coração. Então eu preciso vigiar, eu preciso me limpar. E tudo isso que o Senhor está trazendo, ministra, né? Nos ensina muita coisa, fala muita coisa. E eu vejo assim hoje, né, trazendo aqui para esse bate-papo, para os ouvintes, com certeza, refletir sobre tudo isso. Refletir como nós somos carentes, frágeis. E só pela misericórdia de Deus, né? Porque a própria palavra diz em João 15, né? 16 fala: não fostes vós que escolhestes a mim, pelo contrário, eu vos escolhi a vós outros, irmão Aurélio, irmã Soraya, irmão Cleider, eu vos escolhi a vós outros, para que vades e deis fruto, e o vosso fruto permaneça. E tudo quanto pedires ao Pai, Ele vo-lo conceda. Amém? Que bênção, né? Em Efésios fala também que Deus nos escolheu desde antes da fundação do mundo. Quando Deus fala em Efésios 1, maravilhoso, Efésios 1 e 2, para nós meditar, carta de Efésios, do projeto de Deus, da edificação, do propósito que Deus tem para a nossa vida. E eu vejo assim, refletir e meditar sobre isso. Então, há um começo, há um grande começo. E eu queria assim, deixar nesses minutos que nos restam aí do programa, né, de terceiro bloco aqui, pois vamos colocar as considerações aqui em relação ao que Deus trouxe para nós hoje, né? De rememorar essa vitória de Deus, né? E também da importância que de estar buscando a nutrição espiritual. E eu vejo assim como é importante, nós falávamos um pouquinho antes do programa, de dar oportunidade a outras pessoas. Amém? Dar oportunidade às pessoas para conhecer a verdade, como nós falávamos, não só de salvar, mas de salvar e dar de comer para essas pessoas, né? Dar alimento para elas viver. E viver uma vida plena. Amém? Precisamos compartilhar. É muito importante nos alimentarmos da palavra, né? Para dar continuidade.
Porque o dia a dia nosso só nos leva ao carnal, ao lado pecaminoso. E se a gente não nos fortalecermos, não se alimentarmos da palavra, todos os dias, nós somos fracos e acabamos não seguindo o que Cristo quer na nossa vida. Posso orar, por favor? Cristo, ele liberta, né, a gente. A gente sente que quando você tem o... Você não precisa conhecer a Bíblia. Você tem que acreditar que ali são realmente as palavras de Deus, né? Que Deus usa ali para falar conosco, né? E toda vez que eu tenho, sempre antes, agora a gente tá, tô criando o hábito de manhã, né? À noite, ler a palavra, tentar meditar. Como é falado, você não precisa ser conhecedor total, ser teólogo. Você tem que acreditar e estar tá ali procurando Deus, né? Tendo nosso alimento espiritual, né? Para ver se a gente consegue sair um pouco do carnal, porque a gente já vive esse o tempo todo, né? Se a gente for analisar, a maioria do tempo nosso a gente passa pecando. E se alimenta pouco. Isso é todo mundo, eu, meu marido, acho que todos aqui. E a gente tem que procurar porque Cristo liberta. Amém. Amém. Glória a Deus e bem lembrado, né? Eu me lembrei da passagem que precisamos sempre compartilhar, olhar, meditar e não achar que a gente sabe mesmo, porque a gente precisa de Deus todos os dias, que é João 8:32, né? João 8:32, o Senhor nos fala: "E conhecereis a verdade, né? E a verdade vos libertará." Então, precisa, né, sempre olhar para essa palavra aqui. E essa palavra vem e nos dá uma realidade: conhecereis a verdade. Então eu preciso conhecer essa verdade. E muitas vezes a gente acha que conhece. A gente ouviu falar, mas não conhece, né? Então eu preciso conhecer essa verdade. E é somente a verdade verdadeira é que liberta. Então não é meia verdade que liberta. É a verdade plena que liberta. E é a verdade, quando Deus fala, ela já é uma verdade que te convenceu, é uma verdade que é o próprio Senhor, porque e o Verbo se fez carne, né? E o Verbo se fez carne, então o Senhor, ele já tá, já te tocou, aí já tem a fé aqui, e essa fé que você já criou, ela já está fluindo, você está conhecendo, você está crendo, que nem a irmã falou. Não adianta só de letra, né? Conhecer de letra, não. Nós vamos conhecer de viver. Conhecer de praticar, como trouxe a nossa irmã Soraya. E essa verdade, ela liberta, liberta. E essa experiência hoje, entre tantas relatadas aqui, que o Senhor hoje oportunizou você e eu receber aqui desse casal, dessa bênção de Deus, que é Soraya e esse irmão Aurélio, aqui de Barueri, São Paulo, para todo o planeta, através aqui do Quinta ao Vivo. Ô, Glória! Queria deixar aqui um grande abraço aí a toda a congregação de Barueri, todos os irmãos amados aí de São Paulo, capital também, é grande São Paulo, são várias cidades aí que realmente têm feito um trabalho de expansão muito grande. Já deixar um alô também aí para a editora Vento Sul, que também tem proporcionado um momento maravilhoso de expansão através dos materiais, dos CDs, DVDs. Gente, tem muito testemunho aqui. Eu sei que a irmã Soraya tem testemunho com material. Eu sei que o irmão Aurélio tem testemunho com parentes, enfim. É que tem a questão da salvação e pregação e muita coisa. Mas o tempo acabou, né? Mas vamos ficar aí para uma próxima oportunidade. Nós seguir esse nosso bate-papo aqui. Quinta ao vivo, para todo o planeta. Toda quinta-feira, às 15 horas. Deus abençoe. A graça e paz a todos. Quinta ao vivo.